Dá umas festas. Puta que pariu, né? Você não assiste meus vídeos, você ia ver lá o cara bateu no meu carro. E, o cara bateu com a garretinha, sabe? Ele fez assim com a garretinha. Aí parou na minha frente e perguntou assim: algum problema aí, coroa? Eu não, problema nenhum não. Tá tudo jóia. E aí? Gastei 150 pra desamassar e agora falta pintar. Eu pintei com o pincel, né, filho? E se tu pintava, negão? Porra, quando tu chegasse num carro todo sujo e amassado, um carro novo desse. Vai gastar mais 200. É. Deixa de manhã, tu entrega de tarde. Você tá pintando aqui, é? Não, o menino pinta pra mim. Ah, tá. Então o preço sai pra mim. Porra. Isso vai demorar, a hora que eu resolver. Eu passei aqui pra ver o preço do álcool aí. Tá foda o combustível, não tá vendo? R$7,00. Aqui tava mais barato aqui, tava. E é bom o combustível dele, isso. Ele ganha um pouco menos, mas ele... É. Como é que tá o coração, negão? Tu não era disso, o negócio desse... Operei. Operaço, hein? Um negócio desse, pra que eu te conheço... Dia 21. Tu ia virar em cima do cara, velho. Mas a gente tá ficando velho. Tinha quatro caras dentro do carro. O cara para e pergunta: o que foi, coroa? Algum problema aí, coroa? Eu não, problema nenhum não, tá tudo certo. Eu não fui assaltado aqui na frente. O cara veio, vinha, tava almoçando, voltando. É automático esse bicho? É. Tava voltando de casa. Aí ele parou a moto e disse: meu irmão, que calor da porra, acaba bonito, forte, velho. Tá quente, né? Quer dizer, não mostrou a arma não, bora. A carteira e o celular. Aí eu digo, porra, eu dei a carteira e dei o celular. Só que o celular tava na caixa, que era porque o dado que o menino tá trabalhando aqui. Aí, bora, meu irmão, tá entrando como otário, porra, que tal, vou te dar um tiro, que ah, vou te dar um tiro, não mostrando nada de arma. Eu cheguei na hora, me agarrei com o cara, tirei o capacete dele, comecei a dar nele. Aí vi um ladrão, Zé Maria, dali, que foi preso roubando o banco. Em vez dele me ajudar, que me conhece há 20 anos, ele ajudou o cara. Ladrão, com outro ladrão, né? Ajudou o cara. O cara pegou. Eu peguei meu celular, peguei minha carteira, peguei o óculos dele, peguei o capacete dele, deixou sandália no chão, subiu na moto e disse. E ele já tinha assaltado uma menina aqui na Rua da Areia. Aqui na Rua de Couro. Mas depois que ele disse três vezes que ia me matar, disse: esse puto vai me matar então. Então pronto, aí pronto. Eu vi no YouTube. Tu disse que Ambrósio morreu, né? Não. Ambrósio morreu. E que Budião também. Morreu Budião também? É, Budião foi embora. Tá morando em São José do Egito. Ah, tá. Porque eu ia vir até pra botar o negócio aí. É, aí tem que arranjar outra pessoa. Budião. Ou ir lá em São José do Egito. Eu vou lá, São José. Eu tenho um amigo lá. Tem uma casa retada lá pelo tipo lá. Meu irmão, agora que eu tô vendo, o cara deixou a bicicleta aqui. Deixou a bicicleta aqui. Chegou bronca pra mim. Chegou bronca, vai lá.